com toda experiência o K20 vai chegar em cima. Eu quero que ela me olhe, também quero olhar pra ela, mas eu já bolei um pano pra chamar a atenção dela. Vou passar sarrando nela. Vou passar sarrando nela. Esse foi o melhor jeito pra chamar a atenção dela. Eu quero que ela me olhe, também quero olhar pra ela, mas eu já bolei um pano pra chamar a atenção dela. Vou passar. Parou ladinho, toma vai safada. O bagulho é doido, só sequência de rajada, então bota de ladinho.